Gravando. Beleza, depois eu vejo onde que fica essa gravação e passo para vocês. Deixa eu abrir o chat, deixar o chat aqui para eu conseguir ir respondendo o que vocês forem falando. Pronto, coloquei para gravar. Obrigado, Paulo. Eu não sei se eu começo a aula falando dos alcaloides ou se eu começo corrigindo aquelas coisas que a gente falou na aula passada. Na aula passada, não, na semana passada que eu passei para vocês fazerem em casa, né? Mas eu já tive uma ideia, vou começar falando algumas coisas sobre a cloroquina. Deixa eu só abrir aqui até. Vocês vão ver minha tela mesmo aqui, como é que tá. Não tem nenhuma prova, nem nada. Quarentena, corona. Semana 3. Deixa eu abrir aqui, só para não ficar na frente de vocês. Cloroquina. Então, vou falar um pouco sobre a cloroquina, que é um alcaloide. Aí a gente já vê umas coisas da aula que a gente fez na aula passada, né? Que a gente falou lá de desenhar os alcaloides. Corrige. E pronto. Deixa eu achar a cloroquina aqui. Deixa eu botar essa moletinha aqui para a gente ver. Então, aqui, ó. Quando a gente fala aqui, ó, fica de boa de todo mundo ver aí? Quando a gente vai falar de alcaloide, vou começar contextualizando já a cloroquina. Olha, risquei tudo fora aqui. Espera só que travou um pouquinho. E por que que a gente está falando de cloroquina, principalmente na televisão aí? A questão da cloroquina tratar ou não pessoas que estão com coronavírus, né? Então, a cloroquina, ela é essa droga, essa molécula que a gente está vendo aí em cima, né, na parte de cima, e tem a hidroxicloroquina. A única diferença que a gente vê nessas duas moléculas aí é que na hidroxicloroquina vai ter essa hidroxila aqui, mas ela é a mesma substância, praticamente a mesma substância da de cima da cloroquina, só tem essa hidroxila aí, tá? Então, só um pontinho aqui, alguns pontos, gente, que a gente coloca, setas assim, ó, são setas que mostram só quando vai falar de reações e tudo mais, que não é só uma reação que é feita, mas vários processos de reações. Tá? Quando a gente fala de alcaloides, né? Que é a primeira coisa que a gente tem que pensar, então? Alcaloide vem dessa palavra aí, ó, de álcalis. Queria tirar esse barulho desse negócio. Ah, eu já sei o que que é. WhatsApp. De álcalis. O que que é álcalis, gente? Álcalis é quando possui o quê? Um caráter básico ali, a substância. Tá? Básico. Então, a primeira coisa que a gente vai ver aí dos alcaloides é que eles têm um caráter básico, né? O que que é um caráter básico? E quando a gente fala com caráter básico aí na química orgânica, a gente tem que lembrar que o que que é uma base na química orgânica, né? A gente está falando aí de bases de Lewis. De Lewis, né? E quando a gente trata aí base de Lewis, a gente tem que tratar quem aí? A gente tem que tratar pares de elétrons. Vocês estão conseguindo ver sem lag, sem nada? Nossa, que maravilha! Pares de elétrons, tá? Então aí, ó, quando a gente fala uma base é quem doa um par de elétron, e um ácido de Lewis. Um ácido de Lewis aí, ó, é quem recebe.
Primeira coisa, então, gente, quem recebe é um ácido e quem doa é uma base. Quando a gente olha aí, o que que a gente vê aqui nessas duas substâncias que ambos são alcaloides? Ambos são alcaloides. O que que a gente vê nessas duas substâncias? Quem é que tem par de elétron aí? Quem é o protagonista principal dos alcaloides aqui, ó? Protagonista principal dos alcaloides. Ó, o Guilherme. Guilherme com a foto de jogador de futebol americano. Então, ó, os nitrogênios, eles são as principais características aí dos alcaloides, elas vêm desses nitrogênios que estão ali, né, na sua composição. Porque a gente sabe que o nitrogênio, normalmente, ele é um átomo que faz o quê? Ele é um átomo que vai fazer três ligações. Ele vai fazer três ligações, deixa eu conseguir só chegar aqui para cima aqui. Às vezes é o meu computador que ele dá essa travadinha de sempre mesmo. Eu tenho que até ver o que que é isso aí, tá vendo? Então, aqui, ó, o nitrogênio, a gente sabe que é um átomo que faz três ligações. Amiga! Meu cachorro vai latir algumas vezes, gente. Ela late para as pessoas que estão na rua. Para o povo não ficar na rua porque estamos em quarentena. Não precisa nem ser hidrogênio, não, tá? Pode ser substituintes aleatórios aqui, ó. E ele tem um parzinho de elétron aqui. E é esse par de elétron que caracteriza o nitrogênio como sendo aí, ó, uma base, tá? E os alcaloides são, então, aí, ó, os alcaloides são substâncias que possuem o caráter básico, justamente por causa deles possuírem esse nitrogênio básico em sua composição. Quando diz nitrogênio básico em sua composição, o que que quer dizer esse nitrogênio básico em sua composição? Quer dizer o nitrogênio, olha aí, ó, que vai possuir. Possui pares de elétrons. Tudo bem? Vão ser os que vão possuir pares de elétrons lá. Então, todas essas substâncias, essas moléculas que possuem pares de elétrons, né? Nitrogênio com um par de elétron livre ali na sua composição, eles vão estar, em sua maioria, dentro dessa classificação aí, ó, de alcaloides. Vão ser os alcaloides. Tá? A gente começou falando da cloroquina. A cloroquina, ela é uma substância aqui, ó, né? Que ela é derivada da quinina. Cara, parece que só porque eu resolvi dar aula, as crianças gostam de gritar mais ainda para aparecer. Então, a cloroquina, ela é uma molécula que veio da quinina. Fala, JP. Ela é uma molécula que veio da quinina, então a gente vê aí, ó, olha a similaridade da quinina com a cloroquina, tá? Mas não confundam por quê? Porque a cloroquina, ela é aqui, ó, se alguém perguntar para vocês, ela é sintética. Sintética. A Rose, eita, até a tia tá aí, ó. Sintética. Enquanto a quinina aqui, ela já é um produto natural. Tudo bem? Já é um produto natural. Então não confunde. A cloroquina é uma quinina trabalhada, tá? É uma quinina trabalhada. No artigo que eu coloquei para vocês, tinha até a historinha lá, né? Então o que que aconteceu? Olha como é que é curioso isso daí, né? A quinina, ela é um medicamento que é usado para tratar malária. Para tratar malária. Deixa eu escrever aqui para vocês. Ela é utilizada para tratar malária. E a cloroquina aqui, ó. Até os caras colocam aqui, né? Deixa eu ver se eu acho aqui. Na própria aula que eu tinha colocado lá para passar para vocês, né? Não tô achando um artigo. Mas a cloroquina, ela é uma substância que ela foi feita, eu acho que não era para tratar a malária também, não. Deixa eu abrir o artigo aqui que eu já falo para vocês agora.
Deixa eu achá-lo. Aí abriu. Deixa eu ver se acha aqui. Caraca, quando eu fui fazer a aula para vocês, eu achei o artigo falando tudo da cloroquina. A cloroquina também é usada para malária, tá? Tá falando aqui, ó, acabei de achar. Porra, velho, essas crianças tão foda. Rapidinho, gente, eu vou fechar a janela aqui porque quarentena aqui no prédio é sacanagem. Pronto, voltei. Então aqui, ó. Abrir de novo aqui. A cloroquina, ela também é utilizada para malária, mas o que que acontece? Quando a galera descobriu a cloroquina, bem antigamente, viram que ela era super tóxica, tinha alguns efeitos colaterais que não eram desejáveis, deixaram ela de lado. E aí, na Segunda Guerra Mundial, quando a galera começou a ter problemas com isso daí, porque estavam indo para países que tinham malária e tudo mais, os Estados Unidos desenvolveu aí um método para criar, para sintetizar a cloroquina de novo, e acabaram sintetizando a cloroquina. Mas como que ela surge? Olha como é que é curioso aqui. Era nesse ponto que eu ia colocar para vocês, né? Quando a gente fala aqui, ó, a cloroquina, ela surge da quinina, mas ela tem um caminho diferente aí, ó. Esse caminho aqui, às vezes, até seria interessante conversar com o Chiapa, alguma coisa. Ou eu poderia conversar com ele para... Se a gente tivesse ainda lá na faculdade, né? Pra gente até desenvolver, falar quais são os sítios farmacofóricos e tudo mais. Olha aqui, da quinina, o cara começou a estudar a quinina, e aí um outro pesquisador, todo mundo já sabia que a quinina funcionava para malária, mas aí tinha alguns, eu esqueci o nome do agente causador da malária, que era resistente à quinina. E aí o cara estudou o azul de metileno. Não, Angélica, não são meus filhos, não, velho. Estão lá na rua, essas crianças. Bagunçando. Ana, Beatriz, a cloroquina também é usada para tratar lúpus, né? Tanto que a galera estava reclamando que quando começou essa questão de falar que cloroquina trata o Covid, começou a sumir da farmácia e quem tem lúpus começou a ficar na mão por causa disso daí. Mas, ó, a quinina... O cara, ele testou, sabe azul de metileno? Vocês já usaram azul de metileno lá na faculdade? Azul de metileno é o que você normalmente vai colorir cebola para colorir célula. Ele é fugiu a palavra da minha cabeça, um corante, boa, voltou aqui. Ele é um corante. E olha a ideia do cara. A ideia do cara foi o seguinte: se existe aqui na quinina esse núcleo aqui, ó. Né? A gente vai falar dele ainda na aula de hoje também, que tem esses dois anéis de seis membros com nitrogênio. Aqui, ó, no azul de metileno também existe esse núcleo, também existe esse núcleo. E aí ele testou, ele fez testes nas pessoas, em pacientes, e funcionou. Muito viagem, né? Funcionou. Ai, nossa, aqui podia ser assim também. Levar multa, mas enfim. E parece que, juro para vocês, gente, só, as crianças elas não ficam fazendo muita bagunça assim. Eu tô até falando baixo para não. Elas estão fazendo mais bagunça hoje porque parece que eu tô gravando a aula e aí elas desceram para fazer bagunça, velho. Sei lá, qual que é. Aí, olha lá. Então o cara testou esse corante aqui porque tinha uma estrutura semelhante à da quinina, né? Vocês podem até depois pesquisar. Por isso que eu falei, falar com o Chiapa. A questão de medicamentos e tudo mais, toda essa estrutura de grupo farmacofórico e tudo mais, né? O azul de metileno funcionou para tratar malária,
funcionou contra a malária, e aí eles começam a trabalhar em cima do azul de metileno, né? Em cima do azul de metileno, em cima desse núcleo aqui. Em cima desse núcleo, eles fazem essa molequinha aí, né, que é a primeira substituição, e eles vão fazendo moléculas diferenciadas lá, ó, né? Faz essa palmaquina, que chama aí esse nome aí, depois faz essa mepacrina, a mepacrina já tem de novo ali, né, os três anéis do azul de metileno, mas todos eles também estão colocando aqui, ó, um nitrogênio básico, nitrogênios básicos, então são todos aí dentro dos alcaloides, né? E aí, por último, eles começam a desenvolver aí, ó, né? Eles começam a desenvolver essas outras moléculas. Começa a desenvolver essas outras moléculas aqui da mepacrina. Eles desenvolvem a santoquina e essa SN aqui, todas já aparecendo com a cloroquina. A única diferença foi o quê? Né? Que na cloroquina eles mantiveram esse cloro aqui. Aqui não tinha o cloro, aqui tinha um grupo acetil, né? E aqui tá igual, né? Colocaram o CH3, aqui tem o CH3, aqui não tem, ó. Aqui não tem o CH3, aqui tem. E aí foram, então, moldando. Isso daqui é muito, muito legal, muito legal. Se vocês forem falar de química de medicamentos. Muito legal mesmo. A gente pode até pesquisar depois, procurar. Não sei se vocês falam com o Chiapa essas coisas, ou se o Chiapa passa esses artigos para vocês. Mas qual foi a diferença deles tirarem, por exemplo, esse grupo CH3, né? Ou ficar o grupo cloro, ou não ficar o grupo cloro? Deixa o grupo acetil ou não deixa o grupo acetil? Tudo isso daí, né? Entra dentro da parte de química de medicamentos, porque às vezes um aumenta a potência da droga, um diminui a potência da droga, um corta o efeito, outro não corta o efeito. Tudo isso daí dá para a gente, qualquer coisa, estudar em aulas mais para frente ou procurar artigos falando sobre isso daí, tá? E aí surge então a cloroquina. É importante lembrar isso. Então a cloroquina, ela é um produto. Deixa eu achar aqui onde que a gente tinha colocado. Ela é aqui, ó, uma droga sintética, tá? Sintética. Ela vem de um produto natural, mas ela não vem direto, lembra isso daí, ó. Ela não é trabalhada direto, não é uma reação que trabalha daqui para cá. A gente passou, os caras passaram várias moléculas. Então, passou da quinina, testou azul de metileno, do azul de metileno, palmaquina, mesma, até chegar na cloroquina aqui. E se a gente colocar uma hidroxila aqui, vira aí a hidroxicloroquina. Tá? Então a cloroquina, ela é uma droga sintética, e tomem cuidado, por quê? Porque lembra que descobriram essa droga aí quando os caras descobriram para tratar a malária, eles ainda deixaram de lado, que eu acho que ela foi descoberta lá em 1920, se eu não me engano, foi deixada de lado, né? Aí, ó, depois de 6 décadas, ela foi deixada de lado por causa justamente dos efeitos colaterais que ela apresentava, tá? E aí na guerra começou a desenvolver lá, os Estados Unidos pagar para desenvolver de novo a cloroquina. Então ela tem alguns efeitos aí, se eu não me engano, ela pode causar cegueira para algumas pessoas que têm problema lá, tem que fazer uns exames de vista antes de usar a cloroquina. Não é para sair usando cloroquina loucamente, porque é uma droga que funciona contra o corona. Apesar de falarem que. E funciona só para quem tem pneumonia, né? Eu estava lendo aí um artigo da Nature mesmo, que saiu um dia desse, falando que a cloroquina, ela é efetiva, mas para tratar a pneumonia de quem está com Covid-19, porque ele causa pneumonia. Então, ela trata a pneumonia de quem está com Covid-19, não age no vírus do Covid-19 lá, não. Tudo bem? Então vamos começar a falar dos alcaloides. Aí a gente depois dá um intervalo, qualquer coisa, e corrige aqueles exercícios que eu deixei para fazer na aula do que eu deixei para fazer no PowerPoint lá. Tudo bem? Tá tranquilo por enquanto? A Rose só fica rindo aí das crianças fazendo bagunça, né?
Deixa eu abrir a janela de novo, só porque senão eu vou cozinhar, gente. Você já fazendo mais barulho que normal? Gente, não tem lag nenhum, tá de boa a velocidade aí do vídeo, sem travar. Alberto, Fala, cara. então, eu queria falar que por aqui realmente não tem o mesmo travamento que tinha lá no YouTube. Quando você escrevia alguma coisa, ou por exemplo, ia aumentar o tamanho da fórmula aí, travava. Aí quando você parava de aumentar ou de escrever, aí ele voltava ao normal, entendeu? É um É, lag, então, eu tava falando que não tava. Eu mas tava aqui tá bem de boa. procurando na internet, o problema é. Pode. O problema é de placa mesmo, né? Os caras que apresentam no YouTube, eles têm placa de vídeo, tem NVIDIA, É. né? Tem a GeForce e pá. Eu falei, ah, meu mero computador aqui já era. Não vou conseguir nunca. Aí eu falei, não, deixa quieto. Ó, a Rose também, eu tô vendo até a cara da Rose aí. Oi, tia! Ela tá com o áudio travado. Então, bora continuar aqui a aula. Deixa eu deixar só o chatzinho aberto aqui para eu ver o que vocês estão falando. Mas se quiser abrir o microfone e falar, sintam-se à vontade, tá? Então, a gente vai falar sobre os alcaloides. Os alcaloides, igual eu falei, a primeira parte ali, né? Deixa eu jogar um pouco para cá. Os alcaloides são esse grupo que possuem. Esse caráter básico aí, e alguns aspectos gerais dos alcaloides aí, ó. Se a gente for falar de aspectos gerais dos alcaloides, constituem um vasto grupo de metabólitos, tá? Então, é um dos grupos, um dos maiores grupos aí, quando a gente fala de produtos naturais, vão ser os alcaloides. Causa grande impacto, principalmente na medicina. A gente vai ver que tem muito medicamento que é usado aí, e muitos efeitos, né? Que são efeitos, causa efeito no organismo. Quando causa efeito, eu esqueci quando fala, eles têm efeito, não é psicotrópico, eu tô com psicotrópico na minha cabeça, mas fugiu a palavra, né? E eles foram usados desde os primórdios da civilização, e a galera já sabe da utilização dos alcaloides. A gente vai falar um pouco dessa utilização dessas substâncias aí, tudo bem? Por exemplo aí, ó, se a gente for falar da utilização dessas substâncias. Olha esse exemplo aqui. O Sócrates, na Grécia Antiga, ele foi executado aí. Aqui não ficou muito fiel a imagem aqui, depois eu coloco maior também. Ele foi executado tomando chá aqui dessa cicuta. A cicuta é essa substância, essa florzinha aí, né? Então ele teve que tomar esse chá. Esse chá possui a conina. E olha lá o que que tem na conina, né? Tem o nitrogênio com o seu par de elétron lá, um alcaloide simples, mas que pode levar as pessoas a morrer. Então, desde antigamente aí, ó, na Grécia Antiga, as pessoas já sabiam da existência desses alcaloides lá, tá? Outro exemplo de alcaloide aí, depois que começou a fazer bastante sucesso, né? Foi qual? É esse alcaloide aqui que até hoje ele é muito, muito utilizado. Muito, muito utilizado, agora sim. Que é a atropina, né? A datropina, que é o chá da Beladona aí, né? Beladona a gente vê até por Brasília, que tem algumas Beladonas. Então, por exemplo, aí, ó, a Lívia, esposa do Augusto, imperador, ela matava os inimigos políticos do marido, adicionando Beladona aos alimentos aí. A gente tem aqui, ó. Dois tipos de atropina, né? Deixa eu só um pouquinho. Aqui tem um microfoninho fazendo barulhos. Tem, não? Então, aqui a Beladona tem a atropina. De novo, alcaloide, nitrogênios aqui presentes. As pessoas já sabiam da utilização dessas substâncias. Hoje em dia, né? Alguns chás. Tem aí a atropina, são chás também psicotrópicos, bastante psicotrópicos. A gente vai ver que os alcaloides, eles têm essa característica de ser muito psicotrópico. Aqui a gente tem isômeros, né? Se a gente quisesse falar, então, de isomeria aí, ó. Né?
tem esses dois isômeros que a gente vê aqui, né? O carbono assimétrico aqui, ó. Esse carbono é o carbono assimétrico. Vocês estudaram isso com a Anelisa, de carbono assimétrico? Qualquer coisa, depois eu dou uma faladinha disso, né? Ele tem que ter, quando é isômero aqui, 4 ligantes diferentes. Então, aqui a gente vê, ó, que esse carbono, ele tem um benzeno de um lado, ele tem, vou usar 4 cores aqui, um CH2 com uma hidroxila do outro, ele tem um éster aqui em cima, e ele tem um hidrogênio ali, né? Se a gente fosse numerar com relação à importância aí desses caras aqui, a gente numeraria aqui, ó, seria o 1, 2, 3 e o 4 lá, né? Como gira aqui nesse sentido? Vocês lembram disso? Esse daqui é o R. A tropina aí, R nesse caso aí. Tá? Não lembra, Michele? Ah, para vocês que tratam a questão de farmácia aí, moléculas isométricas são muito importantes, tá? Depois a gente fala, mas eu acho que vocês já cansaram de falar da talidomida. Talidomida, talidomida. Muito famosa, sempre, sempre, porque medicamentos, como eles vão encaixar em sítios específicos lá de enzima, eles têm que ter uma posição correta. A molécula, apesar de ser igual, parecida, ela é totalmente diferente espacialmente. Tudo bem? Aqui, ó, exemplo aí, BR, de utilização de alcaloides, também por civilizações que, mesmo sem saber o que são alcaloides, fazem sua utilização, é o quê? Né? Os índios da Amazônia aí, eles usam a tubocarina, né? O chamado curare aí, né? Depois desse curare, ele passou a ser usado também para fins medicinais e tudo mais, mas esse daqui é o curare. Ele é um medicamento que ele. O que ele fazia com a presa, né? Ele parava o músculo, ele era como se fosse um. É, não é paralisava a palavra, é. Anestesiava. Então ele é um anestésico. Claro, gente, imagina, ó, os índios, eles usavam para caça, pesca e em guerras, né? Claro, em guerra o cara vai ficar anestesiado, paralisado lá, depois ele mata. Mas isso daqui não pode ser o quê? Não pode ser um veneno que dure para sempre, né? Por quê? Porque senão o índio mata lá o macaquinho para comer. Isso, anestesiava os animais lá. O índio mata o macaquinho para comer, ele vai comer o macaco que está com a tubocarina e ele também vai morrer, vai sofrer os efeitos da droga que ele mesmo injetou no macaquinho. Esse daí é usado, esse curare, ele é usado naquele. Hoje eu tô ruim de. Eu vou fazer o desenho. Se alguém souber. Parecendo um cara fumando aqui, um. Atira um dardo aqui. Como é que é o nome disso daqui? Ciclope? Não. Ah, eu esqueci. Mas é aquele. É, zarabatana. Boa, Paulo. Cara, Paulo é fera, velho. Então, os índios usam na zarabatana. Eles usam na flechinha da zarabatana e matam lá. É até um fato curioso. E olha que curioso isso mesmo. Muitos índios, eles perdem a vista por quê? Porque eles jogam lá a zarabatana para cima e eles têm que ficar olhando, né, para ver se vai acertar ou não o macaco. Não vê e a flechinha volta, em vez de ter caído no macaco, puf, bate no olho deles lá. E aí você tem vários índios que ele tem uma vista normal e a outra vista cega lá. Por causa do quê? Por causa da utilização da zarabatana. Deixa eu fazer aqui, ó, uma pena. Olha a minha visão de índio brasileiro. Uma pena na cabeça. Tá, então a tubocarina, ela é um exemplo aí de um medicamento que causa paralisia, não é nem anestesia. Tem diferença entre paralisia e anestesia? Você sabe? Alguém sabe aí? Mas ele causa paralisia da presa, da caça lá que eles estavam usando. Tudo bem?
Importante também, olha que a gente vê aqui, ó, alguns nitrogênios. Nesse caso, esse nitrogênio aqui, ele está em meio ácido, tá vendo que ele está protonado? Então, ele pode ficar tanto. Presta sempre atenção nisso, gente. O que vocês têm que sacar muito quando fala de química? Que o nitrogênio faz três ligações e a gente está falando aí, né? Estou desenhando essa parte aqui da molécula, né? Pode muito bem vir um H+ aqui, ó, e se ligar a esse parzinho de elétron do nitrogênio que está aqui. Se ele se liga no parzinho de elétron do nitrogênio, o que vai acontecer? Vai ficar esse nitrogênio positivo aqui. Nesse caso aqui, ele não tem o par de elétrons livres, mas ele continua sendo um alcaloide. Ele só está na sua forma protonada, tá? Ele continua sendo um alcaloide. Importante também isso daqui, ó, que esse alcaloide aqui, como alguns alcaloides existentes aí, ele é solúvel em água. Solúvel em água. Qual a vantagem disso daí, né? A vantagem é o que acontece? O índio ia lá, fazia uma panela, colocava, né, as folhas dentro da panela com água, e conseguia extrair o quê? Conseguia extrair a tubocarina na água. Então, é um medicamento. É uma substância que os índios conseguiam extrair com recursos que eles tinham na natureza ali, tá? Solúvel em água. Mesma coisa aqui, né? Quando a gente falou... Mesma coisa quando a gente falou aqui... Deixa eu botar de novo a panela no fogo aqui... Quando a gente falou ali, ó, né, da Belladonna. A Belladonna também é um medicamento que era solúvel em água. Então, a pessoa faz um chá lá, pega a planta, faz um chá e toma, ela já vai ficar com os efeitos ali vindos desses alcaloides aí. Tudo bem? Então, por enquanto, está de boa, está tranquilo? Deixa só meu computador dar destravadinha. Ele trava, coitado. Até normalmente o bichinho já trava. Velho, fechou meu negócio que eu tava olhando aqui. Caraca. Deixa eu só voltar aqui, gente, para abrir de novo. Alcaloide. Quando não é o YouTube. Mas ficou bom aqui fazer por aqui. Muito bom, gostei. De verdade. Então, aqui, ó. Mais um exemplo de alcaloides aqui. Deixa eu selecionar aqui para vocês. Mais um exemplo de alcaloide presente em nosso dia a dia. Pode ver que esses alcaloides muito vão ter efeitos aí sempre, né? No sistema nervoso central, né? E é qual aqui, né? O da ayahuasca. A ayahuasca, então, ela possui aí, né, esse chá aí que é feito com raízes e folhas de duas plantas, né? Uma é a chacrona e a outra não lembro quais que são, né? Eles têm, com certeza, muitos alcaloides, né? Que são ainda muito estudados e algumas vezes essas substâncias são proibidas em alguns países, né? Teve um cara que foi preso lá na Rússia, lá porque entrou com chá de ayahuasca na mala, porque ele seguia aquela religião que toma esse chá, né, o Santo Daime. E em diversos grupos, feiticeiros detêm o poder preparado por esses alcaloides aí. Então, até nesse daí, né, se a gente for falar do Santo Daime lá, vão ter as pessoas que são especialistas em criar esse chá e tudo mais, são eles que tomam, eles que preparam, e eles que sabem o tanto que cada pessoa tem que tomar lá. Tudo bem? Se a gente for falar aqui dos alcaloides agora, de isolamento dessas substâncias. Então, até então, os índios, eles usam, as pessoas usavam, mas não tinham um conhecimento específico dos alcaloides. O isolamento dessas substâncias aí começa, né, com essa parte aqui, deixa eu botar no chat de novo. O isolamento dessas substâncias começa aí no ano de 1803, então, século XIX. Tem slide...
Ana, depois acabando aqui eu já coloco no Moodle. Se quiser, daqui a pouco eu coloco na hora do intervalo, eu já coloco para vocês irem acompanhando. Tá? É a aula que eu dou na sala mesmo. Só que aí, em vez de passar os slides, eu estou colocando os slides aqui que a gente pode ir explicando. Então, o isolamento aí do primeiro alcaloide foi desse sal de ópio, né? Que era uma mistura de morfina. E, posteriormente, 3 anos depois, o cara conseguiu isolar, então, outro aí, o C-Turner, ele conseguiu isolar, né, e mostrar a característica da morfina. E a morfina, querendo ou não, é um alcaloide. Aqui está o nitrogênio básico dessa substância aí, né? E ela é uma substância que é usada até hoje. Olha aí, né? E aí, ó, o nome alcaloide, quando a gente fala, surgiu aqui, né? Quando o cara isolou esse álcali vegetal aí, álcali. Quando a gente diz aí sobre álcali, deixa eu só colocar um pouquinho de giz mais grosso aqui. Quando a gente está falando de álcali, a gente está falando aí de uma base. Olha o Abner. Abner, você chega atrasado até na aula online, cara. Tá? Então, o primeiro alcaloide isolado foi a morfina. Posteriormente, a morfina vem aí em 1817, os caras isolam o alcaloide que é altamente consumido aí no mundo atual, que é qual? Que é a cafeína, né? Então aí, posteriormente os caras isolaram a cafeína. Repara, gente, vamos comparar aqui, ó, se a gente comparar a morfina com a cafeína, estruturas totalmente diferentes, tá? Estruturas diferentes. Que letra linda. Estrutura diferente, porém, uma mesma classificação. Lembra que eu vou ficar batendo nessa tecla sempre. Qual? De qual? De que quando a gente fala de produtos naturais, quando a gente fala de produtos naturais, é muita molécula, é muita molécula. E quando é muita molécula, as pessoas generalizam muito a questão. Então, aí, ó, por exemplo, os alcaloides é por quê? Porque tem os nitrogênios aí com os parzinhos de elétrons, tá? Tem os nitrogênios com parzinho de elétron, mas estruturalmente são totalmente diferentes, né? Totalmente diferentes. Graças a Deus, por quê? Porque eu tô tomando café aqui. Imagina se o efeito do café fosse igual o efeito lá do curare, né? Eu ia ficar paralisado aqui um tempão. Tudo bem? Então, posteriormente foi isolado a cafeína, né? E aí, mais no mesmo ano aí, isolou também mais um terceiro alcaloide aqui que a gente pode colocar. Deixa eu ficar um pouquinho mais perto aqui para não ficar com o giz tão. Isolou a estricnina. Estricnina aí é um forte, né? Veneno aí, tem até na música do Adoniran, né? Veneno estricnina. Isolou a estricnina dessa semente da noz aqui, né? E tá lá o nitrogênio. E o que que a gente começa a reparar? O que que a gente começa a reparar? Principalmente, né? A gente começa a reparar que os alcaloides, olha aqui, quando a gente vê o primeiro isolamento, aonde que tava esse alcaloide? Tava na flor. Na verdade, na papoula, né? Na flor, nesse negocinho pequenininho aqui, não é na flor aberta, não. Tá? É como se fosse no botãozinho da florzinha lá. Isolou da cafeína. Isolou da cafeína. Vamos lá na cafeína. Aonde que estava a cafeína? Na semente. Né? Na semente não, no fruto, né? Semente. Catarina me matando já. No fruto. Aí, 1817, o outro cara isolou ali. Da onde que estava? Na semente, semente. E aí a gente começa a perceber o quê? A gente começa a perceber. Ó, outro exemplo aqui, 1817. Olha aí o que a gente conhece, que a gente acabou de ver aí no começo da aula. A gente acabou de ver no começo da aula. Vou botar grandinho aqui. Isolaram quem? A
Quinina da onde? Da casca da planta, da casca da planta. Da casca. Então, quando a gente olha aí, ó, quando a gente olha os locais que são extraídos das plantas, dá até para dar um zoom aqui, ó, para ficar bem legal. Caraca! Muito profissional, gente, que isso. Ó, pode ser extraído da flor, pode ser extraído do fruto, da semente, da casca. Então, os alcaloides, por que que é importante isso? Eles possuem, não possuem aí, ó, os alcaloides. Nossa, agora eu vou ter que dar um zoom, porque senão eu vou ter que escrever. Eles não possuem. Olha aí que bonitinho essa. Não possuem uma região específica para ser sintetizado. Para ser sintetizado, tá? Então, dependendo da planta, né? Assim, onde estão os alcaloides da planta? Nas folhas. Onde estão os alcaloides? No fruto? Não. Pode estar na flor, igual a gente viu, pode estar na flor, pode estar no fruto, pode estar na semente, pode estar na casca, e por aí vai. Tá? Então, os alcaloides, eles não possuem uma região específica aí para serem encontrados, tá? O último exemplo aqui de alcaloide, de falando dessa questão histórica, o cara consegue isolar o MERC aí, ele consegue isolar a papaverina dessa planta Papaver soniferum aí, que é muito parecida, se eu não sei se é a mesma, depois a gente pode confirmar, com a plantinha Papaver soniferum, vamos olhar ali, com a plantinha da, é a mesma aí, né, da morfina, né? Então, da mesma planta, lembra que aqui, ó, primeiro quando o cara isolou os sais aqui da morfina, cadê a morfina? Não, aqui é, aqui, né? Ele isolou um sal que era uma mistura de morfina e outros alcaloides. Dentro desses outros alcaloides aí, né? Merck ali mais para frente conseguiu isolar quem? Conseguiu isolar a papaverina, que também vai ter ali o seu nitrogênio básico e também é um alcaloide e que tem uma estrutura totalmente diferenciada ali. A estrutura dela, querendo ou não, parece um pouco com a estrutura da morfina. Deixa eu colocar aqui do lado só para vocês darem uma olhada. A questão de orientação dos átomos em si, assim, ó. Deixa eu colocar aqui. Aí a morfina aqui. Se a gente olhar, ó, ela tem um anel de 6 membros aqui. Ela tem um anel de 6 membros aqui. Desce aqui umas ligaçõezinhas e tem outro anel aqui, ó. Aqui ela tem um anel de 6. Desce aqui um pouquinho, tem um outro anelzinho ali, né? Só que um tá fazendo a curva para baixo, outro tá fazendo a curva para frente ali. Então parece, mas não parece, né? Dá para forçar um pouquinho a amizade aí para ver essa questão. Tá? Igual a gente falou, o que caracteriza os alcaloides aí? Então aí, ó, né? Aqui tem já no slide, já tem esse exemplo aqui. O que caracteriza os alcaloides então, ó, é que todos eles vão possuir esse nitrogênio básico aí na sua composição, tá? Todos eles vão ter esse nitrogênio básico aí. E até hoje, muitos alcaloides continuam sendo isolados aí para obter novos fármacos, tá? A maioria, quando vai sendo encontrado aí, vão ser alcaloides, vão ser da classe dos alcaloides, tem esses efeitos desejáveis aí, como anestésicos, paralisantes e tudo mais, né? Aqui é o que eu já falei. Eu olhei o slide e falei para vocês, aqui é o que eu já falei. Mas alguns slides estão só falando da questão dele ser do alcaloide se basear em álcalis. Deixa eu colocar o slide aqui só para não ficar parecendo que eles vão ganhar os slides lá e não tem, né? Então, álcali vem do álcalis mesmo aí, né? De um caráter de soda, um caráter básico,
Tudo bem? E uma definição aqui do que são alcaloides em geral mesmo, que a gente considera alcaloide hoje em dia, tá? Deixa eu aumentar aqui a imagem. Olha aí. Substâncias nitrogenadas, então o que são alcaloides aqui, tá? Isso aqui, ó. O que são alcaloides? Vão ser substâncias nitrogenadas. Esse, origem vegetal, vou colocar aqui uma estrelinha aqui, já vou falar por quê. Tem que ter ação farmacológica. Encontrado nas angiospermas, predominantemente, mas não quer dizer que nas gimnospermas não seja encontrado. E em sua maioria possuem caráter alcalino. Aqui está só demonstrando, né, que se você juntar ele com ácido, ele vai formar aqui um sal, né? Uma base mais um ácido vai formar aqui um sal. Então, a maioria dos alcaloides, eles vão formar um sal ali quando a gente for falar de reações com ácidos lá, tá? Alguma dúvida? Tá tranquilo? Ah, é. A estrelinha. Por que que eu coloquei a estrelinha aqui? Porque, gente, vou dar um exemplo aqui, vou desenhar. Vocês vão ter que descobrir o que que é isso daqui. Que caraca, que desenhista. Esse professor desenha muito. Acho que foi um dos melhores desenhos que eu já fiz. O que que é isso? Boa, Mércia. Então, alguns sapos, eu vou dar exemplo do sapo, tá? Alguns animais são encontrados substâncias que possuem também caráter alcalino. E aí eles são chamados também de alcaloides. Tem uma galera muito louca aí que lambe sapo e fica muito doido, umas tribos indígenas, né? Que ornitorrinco. Né? Tem aqui, ó, uma galera que usa o veneno do sapo para ficar doidão, né? E entra então essa questão de serem alcaloides, essas substâncias que são produzidas, mas aí dá um conflito com ele ser de origem vegetal e ser toda a questão de produto natural ou não. Existe esse debate aí. Tudo bem? As pessoas não entram no consenso. Se você falar para alguns, vai ser um produto natural. Sim, é um alcaloide, é, mas alcaloide é vegetal, mas tem um efeito. É, no sistema nervoso central, então tem uma ação farmacológica, tem nitrogênio básico, mas só porque não vem da planta não é um alcaloide aí agora, tá? Então, se vocês procurarem alguns artigos, debatem essa questão aí. E hoje em dia está sendo até tratado como alcaloide. Eu acho que, para mim, na minha opinião, pode ser sim considerado alcaloides essas substâncias que os sapos usam aí para se defender, esses venenos de sapo aí que a galera usa. Tá? Outros animais também têm aí, tá? Ocorrência natural dos alcaloides e distribuição. A gente já falou um pouco da distribuição dos alcaloides. Cadê quando isso acontece? E sai o slide com tudo junto. É porque eu não posso clicar no slide, né? Eu tenho que clicar no. Então, aqui, ó. Essa plantinha que todo mundo conhece, todo mundo conhece. Já viram essa plantinha? Na rua, no jardim, sempre tem perto de você, gente. Essa florzinha pequenininha. Essa florzinha aí, ó, ela produz um alcaloide antitumoral. Ela é uma droga anticâncer. Anticâncer, com resultados comprovados, maravilhosos, muito bom. Qual que é o problema? Que ela dá 3 gramas para 1 tonelada da folhinha da bichinha.
tá? Ou seja, você consegue um pozinho, um caminhão aí dessa planta, tá? Muito pouquinho. Então, alguns alcaloides, eles ocorrem muito pouco na planta, partes por milhão, algumas são muito menos. Então, essa plantinha é uma planta que a gente conhece, que tem no nosso dia a dia, mas imagina, ela é uma fonte de um alcaloide importante? É, mas quase impossível, né? Uma tonelada para você conseguir 3 gramas dessa substância, tá? Aí, aqui a gente já falou, ó, da quinina. Olha a quinina, quanto que ela já oferece. A quinina, né? No caule da quinina aí, já dá 15 a 12%, né? Massa de alcaloide aí, né? Da casca da quina, que consegue aí a quinina para depois fazer a síntese de outra substância. Então já é um pouquinho mais, né? Aqui, essa parte aqui, a gente já falou. Eu acabei que eu dei uma pulada em alguns slides. Então, os alcaloides, eles podem vir de várias partes da planta, né? Da casca, da fruta, da semente, né? E tem um ponto importante que eu acho que eu tinha falado para vocês ali até. Aqui, ó. Que era o caso, eu acho que foi, eu falei um dia para vocês. O dia que a gente estava falando da lagarta, né? E os alcaloides, olha lá, eles não são necessariamente produzidos naquela parte da planta, né? Então, eles podem ser armazenados em locais diferentes da onde eles são sintetizados. Um exemplo aí é o tabaco. Então, o tabaco, ele é um alcaloide, ó, que ele é sintetizado na raiz, e depois ele sobe ali pela raizinha e vai se depositar na folha, onde as pessoas vão depois fazer o quê? Vão fazer aqui um dedo, parece um dedo, né? Mas não é, deixa eu pintar aqui para ficar bonito. Agora sim. Então, ó, e eles são normalmente acumulados nos vacúolos da planta. Catarina Total, cadê a Catarina, né? Para nos ajudar com relação a isso aí. Nos vacúolos da planta. E são sintetizados no retículo endoplasmático. Vamos colocar uma célula aqui, só para a gente ver aqui, né? Uma morfologia de uma célula vegetal. Uma célula vegetal, ela tem aí algumas coisas diferentes, né? Como o cloroplasto, que a gente não tem. Tem essa parede aí, né, feitas às vezes por ligninas e tudo mais, mas elas são sintetizadas então no retículo endoplasmático. Não sei se é no rugoso ou se é no liso, eu acredito que seja no rugoso, e acumulados no vacúolo ali da planta, né? Depois pergunta para a Catarina por que que a planta possui vacúolo. Por quê? Por que possui? Vocês têm aula amanhã? Como é que é? De botânica? Também acho que não. Não, gente, é sexta-feira da paixão, né? É, eu também acho. Apesar de quê, né? Tá quarentena, tá todo mundo em casa, sem fazer nada. Funções dos alcaloides. Vacúolos permite. Ó, a Mércia! A Michelle está falando quem disse. Ah, tá. A Michelle está falando quem disse para mim que ninguém faz, que tá todo mundo em casa de boa, né? Eu sei que quem tem filho deve sofrer, velho, na quarentena. E a Mércia disse que o vacúolo permite o movimento das organelas, né? As organelas, elas se movimentam na célula. Sempre não ficam paradas, mas é engraçado assim. Isso daí vocês aprenderam com a Catarina de permitir o movimento das organelas, porque as organelas elas se movimentam já na. Deixa eu só colocar um parêntese aqui. Qualquer coisa vocês me ajudam. Um drama aqui, ó. Imagina a célula. A gente sempre imagina a célula assim, né?
citoplasma, núcleo e membrana plasmática. Aqui dentro tem uma imagem, depois eu vou colocar para vocês. É preenchido demais. Com tudo, gente. Com organelas, proteínas, aminoácidos, enzimas, né? Tudo isso aqui fica aqui dentro. Então, quando a gente olha essa célula, na verdade, ela está toda, tudo preenchido e as coisas se movimentam. Agora, como é que o vacúolo ia ajudar a movimentação? Vamos supor que essa mitocôndria aqui, ela quer passar daqui para lá. Ela consegue por causa do vacúolo? É uma regulação osmótica. Caraca, viagem. Aí depois tem que perguntar. Podia pedir para ela dar uma aula, gente. Podia entrar numa live com a Catarina. Caraca! Será que dá para chamar a Catarina? Para ela explicar os vacúolos? Um dia a gente tenta fazer isso daí. Imagina que louco que ia ser. Eu não sei se ela tá dando aula. Daqui a pouco eu vou chamar ela no intervalo. Qualquer coisa a gente vai ter um convidado aí depois para Catarina. Vou mandar, no intervalo eu mando. Que armazena metabólitos secundários e alcaloides ou álcalis, Mércia? É, então, tá vendo? Igual tá falando ali, né? Ó, alcaloides são armazenados diferentes, são sintetizados no retículo endoplasmático e acumulados nos vacúolos. Então, acumulando os vacúolos mesmo. Eu acho que tem algumas práticas que vocês fazem com a Catarina que vocês até conseguem assistir, conseguem ver no microscópio aonde que estão essas substâncias aí das células aí, esses vacúolos nas células vegetais e aonde que tem mais a questão de substâncias aí. Legal demais aí. Ajuda a troca de substâncias e ocorre o processo de osmose. É mó legal, botânica. Eu tinha interesse em estudar. Eu acho que se eu não fizesse química, eu ia ser biólogo. Vamos voltar aqui então, só para acabar os alcaloides. Gente, função dos alcaloides nas plantas. Por que que as plantas produzem alcaloides? Tá? Função dos alcaloides. Principal aí, a função vai ser a defesa contra herbívoros. Então as plantas elas não querem ser devoradas, por isso elas produzem aí vários tipos de alcaloides. É a primeira função que você tem que pensar, tá? Então a planta ela não produz alcaloide para dar um efeito no sistema nervoso central à toa, é para animais e insetos evitar mesmo comer esse vegetal aí. Um exemplo, olha só esse exemplo que louco que é. A batata, né? A batata, ela tem essa solanina. Solanina é essa molécula gigantesca, gigantesca. E olha lá que curioso. Toda essa molécula deste tamanho, ela só tem esse nitrogênio aqui, ó, cretino. E por isso ela já vai ser considerada o quê? Um alcaloide. Por isso ela já vai ser um alcaloide. Tá? A solanina, ela é uma substância presente na batata, principalmente naqueles pedacinhos da batata, né? Aqueles olhinhos que tem na batata, aqueles nozinhos ali, eles são ricos em solaminas. Eles são ricos em solaminas, tá? Que é essa molécula impossível de se fazer em laboratório, gigantesca, né? E olha lá que curioso, 2 quilos de batata produz 130 miligramas de solanina. E se você comer 200 miligramas, você pode morrer. Ou seja, se você comer aí, né, mais de 2 quilos de batata, aí eu não lembro, também a gente poderia perguntar para a Catarina, a questão que, a questão se quando cozinha a batata, o ato de cozinhar. Se cozinhar,
degrada a molécula, né? Não, essa batata aqui é batata inglesa, não tá sendo batata doce, não, mas batatas em geral, tá? Batata e tomate aqui. Quando eu achei o que tava falando de batata, era. As solaminas são cancerígenos? Era batata, enfim, falou batata e tinha foto da batata inglesa. Mas essa questão aí de ser rico em solaminas aí. Um ponto importante que a gente tem que prestar muita atenção é o quê? Que esses pontinhos que a gente coloca na batata são chamados de quem? De brotos, né? Querendo ou não, é um brotinho da batata. Brotos são ricos em alcaloides. Tá? Os brotos, eles são ricos em alcaloides. Claro, gente, se o negócio é usado para defesa, então o brotinho da planta, ele tem que ser rico em alcaloide. Então tem pessoa que não come muito. Não come frutas e vegetais e tal, que tem muitos brotos, tá? Eu aqui em casa, às vezes eu esqueço uma cenoura ali na geladeira ali e ela dá um broto lá, eu arranco e como do mesmo jeito. Não tem muito problema, mas tem gente que não come, tá? Então, os brotos são ricos em alcaloides, até porque eles estão precisando ainda, eles têm que crescer, são muito pequenos, são macios, vai chegar lá, né, um animal e vai comer aquilo lá e vai, se não tiver alcaloide, ele não tem defesa. Até eu tô lembrando aqui de um ponto interessante, que depois eu posso até achar um slide, mas quando a gente fala aqui, ó, de coalas, né? Vocês sabem o que coala come? Ai, meu Deus, cadê a... Isso, folha de quê? De eucalipto. Coala come folha de eucalipto e é venenoso. Veneno para filhotes. É venenoso para os filhotinhos. E aí, o que que acontece? Olha que bonitinho que os coalas fazem. A mãe do coalinha, ela mastiga a folha lá primeiro, depois ela passa a folha mastigada para o coalinha comer. Só depois que o coalinha come. Por quê? Porque a folha de eucalipto tem o eucaliptol, que dá o cheirinho de sauna, mas que, querendo ou não, vai ser um veneno para os filhotinhos. E aí depois, quando eles vão crescendo, eles vão criando aí, né, as enzimas responsáveis por quebrar essas moléculas e eles conseguem depois consumir o eucalipto normalmente. Mas coalinha neném não pode comer folha de eucalipto direto, porque senão ele vai morrer envenenado, né? Muito louco isso daí. Justamente por quê? Porque os brotos são ricos em alcaloides, tá? Outras funções, né? Outras funções aí. Dos alcaloides nas plantas, outras funções dos alcaloides nas plantas aí, ó, tá listado aqui, né? Então, algumas pessoas colocam que os alcaloides, eles são como se fossem moléculas, né? Que são geradas como subprodutos do metabolismo primário. Então, é como se fosse assim, o metabolismo primário, que é o que cria quem? Metabolismo primário, só lembrando, são as proteínas, os aminoácidos, lipídios e os ácidos nucleicos. É a bioquímica em geral, né? Bioquímica aqui, já até colocar, ó, bioquímica. Algumas pessoas acreditam que quando são sintetizados esses metabolismos primários, alguns subprodutos são tóxicos. E o que que acontece? Eles são transformados em metabólitos secundários, que vão ser os alcaloides, né? Mas o que que falam muito? Que isso daí é incompatível com a
síntese metabólica e a complexidade dos alcaloides. Imagina, gente, essa molécula aqui da batata deste tamanho, ser uma molécula que é um subproduto de uma síntese primária de metabólitos primários, tá? Então, muita gente não acredita nessa frente aí que os alcaloides são resultados de detoxificação de produtos nocivos, né? Poucas evidências também mostram que eles são como reservas de nitrogênio, até porque também volta aqui na solanina. Olha lá, o tamanho da molécula, olha o tamanho da molécula para um átomo de nitrogênio, né? Como é que a pessoa vai guardar um elefante deste daqui só por causa desse nitrogênio, deste tamanho aqui, né? Então não valeria a pena também como reserva de nitrogênio. Alguns acreditam que eles são reguladores de crescimento, né? Inibem a germinação da planta. Aí sim, aqui já tem estudos que falam isso, que a planta fica produzindo alcaloides ali quando ela não quer germinar. Quando ela quer germinar, ela para de produzir esses alcaloides lá, tá? Pode perguntar para a Catarina algum exemplo desse daí. Manutenção do equilíbrio iônico, uma vez que ele é alcalino, né? Ele pode reagir com ácidos. Então ele vai cancelar alguns prótons, alguns íons que estão ali, né, dentro da célula, defesa contra micro-organismos e vírus. Então aí, ó, um exemplo aí é o aumento da solanina ao sofrer ataque por micro-organismo, além, claro, de ataques de animais e outras plantas, competição com outras plantas ali, né? Também vai ter essa questão aí de micro-organismo, então os alcaloides eles podem combater e proteção contra ultravioleta aí, né? Por quê? Porque núcleos aromáticos, isso daqui já dá até para a gente colocar aqui, levar um pouco para nossa aula de métodos instrumentais. O que que acontece? Quando a gente fala de núcleos aromáticos, vou dar um exemplo aqui, ó, né? O benzeno, nossa, que feio. Vou tentar desenhar bonitinho. O benzeno. Se ele está andando sozinho. Deixa eu arrumar aqui aí. O benzeno aqui, ó, né? Ele possui duplas ligações, né? Ligações pi. Quando a gente vê ligações pi, a excitação do elétron, ela é causada por raios o quê? Raios ultravioleta, tá? A excitação, claro, a gente tem os elétrons internos e tem os elétrons de valência. Elétrons pi aqui, ó, a excitação deles é causada pelos raios ultravioleta. Então, se o seu composto tem muitas duplas ligações, exemplo aí, né, do beta-caroteno e de outras substâncias, se ele tem muitas duplas ligações, ele é, querendo ou não, um filtro contra a proteção, contra os raios ultravioletas ali daquela planta. Tá bom? Coitado do koala. Mãe é mãe mesmo, véio. Classificação, só para a gente terminar, dos alcaloides. Classificação dos alcaloides aí, ó. A gente pode classificar os alcaloides em três tipos, tá? Os alcaloides, eles podem ser aí, ó, verdadeiros, né? Contém o anel, um nitrogênio, né? Contendo um átomo de nitrogênio, depois corrige aqui, quando eu mandar aí para vocês, nitrogênio em um anel heterocíclico, que é o que a gente vê, né? Que é um anel heterocíclico, que é um anelzinho que vai ter um nitrogênio no meio. Pode ter dupla, pode não ter dupla. São os protoalcaloides, né? Esse daqui é mais fácil. São os que contêm nitrogênio não pertencente a um heterociclo. Então, aí, quando você tem aí, né, um composto NH2 lá, que tem, né? Aqui vai ser, por exemplo, um alcaloide protoalcaloide, e os pseudoalcaloides já são um pouquinho mais difíceis de diferenciar. Esse é difícil diferenciar desse daqui, ó. Comecei a ficar ruim de escrever agora. De novo.
Esse daqui, agora vai. É mais difícil diferenciar, porque são aqui, ó, parecidos. São parecidos, tá? Então a gente tem essas três classes aí. Vou comentar agora sobre cada uma dessas daí. Então, ó, os alcaloides verdadeiros. Os alcaloides verdadeiros são esses que tem aí. O exemplo é a emetina, que a gente viu no começo da aula lá, né? Olha aí. Tem o nitrogênio num anel heterocíclico, né? E ele vem aí derivado de aminoácido. Por que que é difícil diferenciar os verdadeiros dos. Pô, meu computador ele trava às vezes até. Dos pseudoalcaloides. Porque um vem de aminoácido verdadeiro e o outro é não derivado de aminoácido. Mas é muito difícil você saber assim. Ah, e vem do aminoácido? Sim, não. Tá? É muito difícil ter Ah, algum ponto que você fale assim, é sempre assim, tem o nitrogênio, tal é com aminoácido, tem, não tem. Né? Então, a emetina é um exemplo aí, né? Ela reflete o exemplo do vômito, né? Ela tem esse poderoso emético aí, até a palavra emético vem da questão da emetina, né? Foi usado no tratamento de disenteria, vendido por esse médico aí, Luiz 14º. É, e hoje em dia, fármacos, deixa eu ver. Fármacos purificados, cefaleia e emetina ainda são usados como eméticos, estimulam o neural vômito. Normalmente usa esses medicamentos aqui para a pessoa que está envenenada e tudo mais, né? Esse xarope de Ipeca aqui, ó, é induzir o vômito, mas você usa repelido de acumulação, enfim, né? Depois qualquer coisa vocês dão uma lida aí. Importante é o quê, então? Que os alcaloides verdadeiros, eles têm aqui o nitrogênio no meio do anel heterocíclico. Agora, quando a gente vai falar dos protoalcaloides, olha aí. Um exemplo de protoalcaloide. A mescalina, né? Mescalina é um protoalcaloide. Olha lá, onde que está o nitrogênio aqui, né? O nitrogênio agora ele está fora do anel heterocíclico, né? Uma amina normal. É uma amina, se você fosse falar qual grupo funcional é esse? Ele é uma amina. A mescalina, ele é um alucinógeno pesado, né? E aí, ó, eu até recortei lá do G1, lá no Turismo e Viagem, né? Cacto alucinógeno atrai turista de deserto no México. A mulher comendo aí o cacto para ficar birutona. Né? Então, esses daí são fáceis São fáceis de identificar, protoalcaloides e alcaloides verdadeiros. Agora, os pseudoalcaloides, que já são mais difíceis aí, né? Deixa eu colocar aqui os pseudoalcaloides. Nossa, gente, hoje esse prédio tá uma alegria, os vizinhos. Vocês estão ouvindo ele berrando? Olha aí. É, tipo. Agora é a vizinha do lado que tá berrando. E aqui um pseudoalcaloide, né? Não dá para notar muita diferença. Olha o nitrogênio aqui, ó. No meio do anel. No meio do anel, ele vê uma ligação aqui, vê uma ligação aqui. Ele tá num anel aqui. Essa molécula até difícil da gente enxergar e desenhar ela, né? E igual eu falei, esse daqui é difícil diferenciar. Difícil. Diferenciar dos verdadeiros. Então, por exemplo, isso daqui é um protoalcaloide ou um pseudoalcaloide? É um protoalcaloide ou é um alcaloide verdadeiro? Agora, cobrar pseudo com verdadeiro aí já fica mais difícil, tá? Exemplo aí, a aconitina. A aconitina é essa molécula deste tamanho aí, e ela tem uma dose letal aí, ó, de 3 a 6 miligramas, de 3 a 6 miligramas, e ela é absorvida pela pele, tá? Ela é absorvida pela pele,
pessoas que manipulam essa florzinha aí. Eu acho que é uma. Parece uma. Como é que é o nome daquelas flores que a gente. Ai, meu Deus, fugiu! Ai, gente, que coloca na árvore, que a árvore que ela fica sugando a árvore lá. Orquídea. Parece uma espécie de orquídea, né? Mas pessoas que mexem com ela aí, ó, pode sofrer envenenamento. Por isso, floristas manipulam. Tem que usar o quê? Tem que usar luva para não morrer. Muito viagem, né? Então, aí, se a pessoa, às vezes, quiser matar a outra lá, pode dar uma flor, que ela vai pegar na flor, uma dose muito pequena, já vai fazer com que ela morra. Agora, uma coisa aí, eu acho que alguém tinha comentado durante a aula que tinha um medicamento que ele tinha uma dose letal, a dose letal dele era próximo à dose terapêutica, né? A terapia. E aí eu tô na dúvida se é a conitina. Porque ela faz aqui, ó, ela causa abrandamento do ritmo cardíaco. A conitina. Eu não tô ensinando ninguém a matar, imagina. Quem é que tinha falado? Eu acho que era a Vanessa, ou foi a Messi que falou, que tinha um medicamento que era usado para coração mesmo e que ela tinha a dose letal muito assim, muito próxima. Dá uma pesquisada depois, eu vou até procurar algum trabalho se o medicamento é o mesmo, tá? Não medicamento. Vou colocar aqui, ó. Medicamento com aconitina. Opa. E vou colocar umas interrogações aqui. Não lembro se era ou se não era. Tá? Eu sei que ele causa aí, ó. Atua aí. Igual a gente falou, né? Causa o abrandamento do ritmo cardíaco. Então, às vezes, a pessoa que está tendo um infarto ali, pode ser que ela use, né? Pode ser que ela use aí esse medicamento. E a conina que a gente viu lá, né? Que matou o Sócrates no começo da aula, ela se encaixa aí, ó, como um pseudo-alcaloide, né? Composto derivado, não derivado. Isso daqui mata o Sócrates. Foi o Sócrates mesmo que a gente falou no começo da aula. Deixa eu só dar uma conferida aqui. Sócrates, né? Matou Sócrates. Vou até colocar em vez de mata, matou Sócrates. Matou Sócrates lá. Tá, é um exemplo aí de pseudo-alcaloide. Também não dá para a gente falar assim. Ah, é um pseudo-alcaloide, porque tem o nitrogênio no anel aromático e não é derivado de aminoácido, tá? Mas fica com isso na cabeça, então. O que que é importante aí, quando a gente vai falar de classificação dos alcaloides? Tem os verdadeiros, só fazer um resumo aqui rapidinho. Os verdadeiros, pseudo-alcaloides. E tem aquele, a terceira ali que me fugiu da cabeça, que é os proto-alcaloides. Que é da mulher que come o cacto. E os proto-alcaloides aí. Proto-alcaloides. O que que acontece? Resumidamente. Ó. Esses dois aqui têm anel no heterociclo. Que letra feia, velho, caraca, né? E esse daqui, nitrogênio. Ou pode ser, não tem importância. Eu estou colocando aqui. Numa ponta de. Puxa, ele apagou as coisas que eu escrevi depois, não apagou as coisas que eu escrevi antes. Aí, agora apagou tudo. Não tem importância se eu estou colocando o nitrogênio aqui no final da cadeia, mas pode ser no meio também, tá? Não precisa ser uma amina primária só, não. Pode ser uma amina secundária ou uma amina terciária lá.
dos proto-alcaloides. Tudo bem? Alguma dúvida com relação à questão dos alcaloides? Alguma dúvida? Tá de boa, Paulo? Ih, eu voltei os slides lá no começo, aí agora eu tô assim, ué. Ah, aqui tem uma classificação aqui que é importante passar para vocês, só a questão do nome aqui, ó. Que eu falei que no começo, quando a gente fosse falar daquele do tem um anel com da quinina, aqui, ó, a quinina, né, alguns alcaloides eles podem ser classificados. Isso daqui é muito quem usa muito isso. Eu não sei se na farmácia usa muito, na química usa muito, assim. Ah, qual núcleo que é esse? Um indol, uma quinolina, um pirrol, né, uma piridina. Aqui, ó, a quinina, por exemplo, ela pertence a esse núcleo aqui, quinolina. Então, todos aqueles compostos que a gente viu, né, deixa eu até colar ela aqui de novo. Todos aqueles compostos que a gente viu ali, eles vão ter, deixa eu achar, eles estão aqui pela aula aqui. Eu perdi. Caraca, foi um caminho a gente foi perseguindo aqui, ó. Onde é que tá? Aqui, ó. Aqui, ó, quando a gente fala da quinina, né? Vou copiar. Levar ela lá para onde a gente estava. Meu Deus, é muita coisa que a gente falou. Então, aqui, ó, quando a gente fala da quinina, esse anel, dois anéis com nitrogênio aqui, é essa partezinha aqui, ó, que é uma quinolina. Ou seja, você pode falar assim, ó, a quinina é uma quinolina. Tá? Então, tem essas classificações aí, indol, piridina, anéis piridínicos, piperidina, por exemplo, que a gente falou, a conina, que a gente acabou de falar aqui, ó, que tem essa piperidina, um anelzinho com um nitrogênio, lá. Se a gente voltar aqui, ó, olha ela aí, um anelzinho com nitrogênio, ou seja, a conina é uma piperidina, tá? Então pode-se falar essa classificação de acordo com os anéis aromáticos ali, que tal tá o nitrogênio de acordo com os anéis heterocíclicos. Tem então essas seis aí. E tem esses outros aqui. Aí um ponto assim, ó, como não é muito utilizado essa nomenclatura, é muito decoreba, eu não gosto muito de cobrar decoreba, então não, normalmente eu não coloco lá. Ah, esse anel aqui é um indol ou é uma quinolina? Não, não coloco muito, tá? Mas dependendo da situação que você vai ficar no seu dia a dia quando você for trabalhar, se você for trabalhar num laboratório, numa indústria, as pessoas elas vão começar a tratar as moléculas por essas nomenclaturas aí, tá? Por exemplo, aqui, ó, o café, ele entra na classificação de purina. O café é uma purina, tá? Então é isso que eu queria falar de alcaloides, eu acho que ficou. Não ficou mais tranquilo? Ficou mais tranquilo? Como assim, Michele? Deixa eu só colocar meu celular silencioso aqui que o bicho tá bombando, velho. Tá tranquilo com relação ao que foi explicado aqui de alcaloides? Alguma dúvida? Depois das classificações. Não ficou mais tranquilo depois das classificações? Você conversa de doido.
Ficou? Quer que explique de novo? Gente, é muito rápido aqui, né? Eu pergunto, você já responde. É muito bom não ter lag. Então, beleza. O que a gente precisava falar de alcaloides é isso. Eu vou colocar no Moodle a aula de alcaloides, os slides. Eu vou ver como é que fica essa gravação aí. Vou passar também para o YouTube e dar o upload lá no canal, para ficar também lá no canal. E vou colocar um exercício, sempre exercícios fáceis de fazer. Lembra que os exercícios já estão valendo ponto para o primeiro bimestre, que vai ser considerado só em cima de exercícios, igual a gente falou ontem, tá? Para quem não estava, agora o nosso primeiro bimestre vai ser em cima desses trabalhos que a gente vai fazendo ao longo das semanas, desde o trabalho da montagem de gráfico de métodos. O de produtos naturais, eu acho que deve ter dois ou tem um só. Mas eu vou fazer essa planilhazinha. Vou aproveitar o feriado, faço a planilhazinha com o trabalho, quem fez, quem não fez. Tentem depositar lá no Moodle, que é mais fácil para eu ver. Se não conseguir, eu pode colocar também no Drive lá e me avisa. Vai ser em todas as matérias, Mércia. Todas. Ah, tá. De nada. Gente, muito obrigado. Se vocês tiverem alguma dúvida, pode falar agora. Se quiser alguma observação, eu acho que ficou melhor aqui pelo Google Meets mesmo, porque ficou mais rápido. É, pelo YouTube, para fazer streaming, o meu computador, coitado, ele não aguenta. O bicho é de boa para fazer trabalho no Word, mas para publicar vídeo, essas coisas, e aí o bicho já fica mais complexo, dando umas travadinhas. Ele até trava assim normalmente, já imagina no YouTube. Ficou bem melhor por aqui, você vê nossa resposta na hora. Vejo mesmo, bom mesmo. Data de entrega, para mim é o seguinte: vocês têm que me entregar tudo que eu for pedindo. Vocês podem entregar durante a semana, que já fica mais fácil, né? Mas até dia 22 de maio. Não deixa para entregar tudo de última hora, porque senão dia 22 de maio vai ter 10 mil trabalhos para eu ver quem entregou vai dar muito trabalho. Então vai fazendo ao longo da semana o de cada professor. Eu não sei se os outros trabalhos vão ser difíceis. Os meus são sempre igual o do gráfico lá, igual o da O do desenho das moléculas, mas são sempre exercícios simples assim mesmo. Vocês querem corrigir depois do intervalo? Quer terminar e corrigir depois? Vocês sabem. Fico na expectativa. Caraca, 15 pessoas, velho. Que legal. Tem mais gente que na sala. A aula online. Não é? Deixa para depois. Ó, Rosie, tia. Então, vou colocar aqui, ó. Qualquer coisa também vai ficar gravado, vocês podem ver depois. Depois eu vou colocar, então. Que horas são? 9? Vou colocar. Gente, meu computador já tá ficando muito doido. 9h30. Correção. Dos exercícios da aula. Muito linda. Essa caneta é ótima. Toda colorida.
Então a gente faz isso, 9h30 a gente volta. São 9 horas, 9h30, será? Vamos apagar aqui, 9h20. O Abner já foi embora. Ah, não tô conseguindo apagar esse negócio, meu. Ah, é porque eu tô com a caneta. Nove e vinte. Corrigir logo e acabar 9h30? Verdade, Paulo, sim. Boa, vamos. Então pode ser. Então deixa eu apagar isso tudo aqui. Limpar a tela. Deixa eu só salvar aqui o trabalho que a gente fez. Semana 3. Então, olha aí, gente, como é que é fácil. Esse trabalho foi muito fácil. Então, ó. Por que eu botei esse slide de fundo preto, né, meu pai? Porra. Aí. Então, a primeira parte era para desenhar as moléculas, né? Na verdade, esse artigo que tem, ele fala, o cara ele está estudando justamente os enantiômeros da cloroquina e ele pega esse carbono aqui, que é um carbono que tem quatro ligantes diferentes. Deixa eu colocar aqui na conversinha para eu conseguir ver o chat de vocês também. Marcela. Ah, deixa eu ver, peraí. Não vi nada. Então, olha lá. O que eu pedi primeiro, então, né? Eu quero que vocês desenhem esses compostos separadamente, sem ser resumido. Uma maneira que as pessoas costumam desenhar, gente, é colocando esses Rzinhos aqui, ó. Tá vendo esses Rzinhos aqui? Então, o que que acontece? Esses R's, para cada composto desse daqui, ó, para cada composto vai ser um R específico. Então, vamos, por exemplo, desenhar o composto 2A aí, ó. O composto 2A, como que ele ia ficar? Ia ficar esse anel de 6 lados aí, os carboninhos C dupla O aqui, C dupla O aqui, o nitrogênio. Eu vou desenhar sem estar com as ligações. Aí, olha aqui agora, o que a gente faz? Ó, quem que ia desenhar aqui? Aqui havia um R1. O R1 aqui, ó, vamos olhar, o R1 é igual ao R2, que é igual a um OC2H5. Então, seria um O e um CH2 e um CH3, né? Aqui tem um CH, aqui tem um CH2, um CH2. Por isso que eu pedi aqui, ó, sem ser de maneira resumida, sem ser, deixa eu colocar uma caneta aqui, sem ser de maneira resumida, tá vendo que aqui tem CH2 duas vezes, CH2 uma vez, duas vezes. CH2, duas vezes. Né? Na ponta do CH2, quem que vem? Vem um C dupla O. E o que mais? O R2, que vai ser quem? O, CH2, CH3. Então, vocês têm que colocar aqui, ó. Quem que é esse daqui, ó? Esse daqui é o R2. E esse daqui é o R1. Sem ser de maneira resumida, era para quê?
para toda vez vocês desenharem essa molequinha aqui. Toda vez você vai desenhar essa molequinha. Não precisa colocar esse 1 e 2, não. Tá? Isso que eu só coloquei para mostrar. Por quê? Porque ali está desenhando como? CH2, 2. Aqui também, ó, fica OC2H5. OC2H5. Isso aqui é o C2H5. Nossa, que feio. Ó, C2H5 lá. Esse daqui é isso que está desenhado aqui. Então, para vocês não desenharem de maneira resumida, isso daí, né? Agora, esse daí é o composto 2A. Se a gente fosse desenhar o B, a gente ia desenhar a mesma molécula, mas só que aí, ó, em vez desse R1 ser esse OC2H5, ia ser quem agora? Ia ser quem agora? O composto 2B. Deixa eu apagar. No 2B é um OH aqui e um OH aqui. Ó, R1 igual a R2, que é igual ao OH. Aí, ó, é dessa maneira. As pessoas desenham muitas moléculas dessa maneira aí, tá, gente? É de boa de vocês entenderem. Umas mais difíceis aqui, ó. Esse daqui é tranquilo, né? O R1 é o OH. O 2C, vamos desenhar o 2C. Deixa eu apagar essa partezinha aqui, que é o que diferencia um do outro. Ó, no 2C, o R1 é o OH. Então, aqui em cima, vou colocar quem? Aqui em cima é o OH. E aqui, embaixo, R2. Aqui ainda tem o C dupla O. Tem o C dupla O. E quem que é o R2? N, C2H5, duas vezes. Olha aí. Aí vem a dúvida, ó. Como que está desenhado isso daí? É assim? É assim? E aí? Desse jeito aqui que eu desenhei, tá certo ou tá errado? Esse daqui, ó. Certo ou errado? Certo ou errado? Quem responde aí? Se tá certo ou errado desse jeito aqui? Boa, Pauleira! Paulo já respondeu que tá errado. Por quê? Porque desse jeito aqui, ó, ia ficar como? Se eu mostrasse desse jeito. C2H6, né? 3 com 3, 6. E não é isso que a gente está vendo, não, ó. A gente está vendo o quê? C2H5. Então vai ficar como? Deixa eu tentar refazer esse N aqui. Opa. C2H5. Um ponto estranho aqui é qual? Que esse N aqui, ó, fica faltando um hidrogênio, né? Fica faltando um hidrogênio ali. Mas aí é, eu não sei o que que o cara quis desenhar, né? Porque se a gente desenhar também aqui, ó, se for assim, CH2. CH2 é C2H4. A única maneira de ser C2H5 é aqui mesmo, C2H5, ligado ao nitrogênio. Esse nitrogênio deve ter um hidrogênio ali, ele não colocou só. Tudo bem? Deixa eu desenhar esse hidrogênio bonitinho. Tudo bem? E esse daí é o 2C. Deixa eu colocar aqui em cima 2C. E o 2D vai ser o contrário, né? Esse grupo aqui, no 2D, ele vai subir. E o OH. Nossa, é difícil fazer essas. Vai descer. Tudo bem? Então era só para fazer esses desenhos aí. As pessoas fazem isso para economizar tempo em artigos. Então aqui, ó, são os grupos substituintes. Quais são os grupos substituintes?
Não confundam, gente. Eu já vi alunos de semestres para frente. Já vi, juro para você, falando que procurou o R na tabela. Na tabela periódica. E não achou. Não achou o átomo R na tabela periódica. E ele já tinha feito orgânica. E ai, meu Deus. Marcela, pode sim. Não tem problema não. Só salva em PDF para não ficar muito grande, porque foto, se você salvar no Word, ele vai ficar um arquivão grandão. No Word também pode ser, também não tem problema não. Mas em PDF é mais prático normalmente. Segundo aqui, ó. Desenhe o composto em uma folha, tire foto, salve o PDF, envie no espaço que vou deixar para vocês no Moodle. Eu deixei o espaço já no Moodle para vocês desenhar. Agora é isso aqui. A gente já pediu segunda parte. Segunda parte. Vamos colar aqui a segunda partezinha. Ligação com pontinho e tracinho, gente, enantiômeros, enantiômeros. O que que são enantiômeros? Né? Então, olha aí, ó. Ligação para trás, lá para o fundo, é um tracejadinho, tá para trás. Tá? E assim, nesse jeitinho aqui, ó, é que ela está para frente. Isso aqui vocês já sabiam, né? Isso vocês já sabem? Já, né? Sim, isso daí é que tá para frente. Se a gente desenhasse, se a gente visse a molécula 3D, mais ou menos, a gente ia ver mais ou menos assim, ó, um átomo lá no fundo, um átomo aqui na frente, um átomo lá no fundo, e o outro átomo no plano aqui. Tá? Lá atrás, quando o átomo está lá atrás, olha aí esse efeito. Lá atrás, na frente, tá? Fica pintadinho atrás, fica esse rachuradinho aí. Enantiômeros são moléculas que possuem a mesma, né? Possuem a mesma. Cansamos já de falar disso também, né? A mesma fórmula. Mas são diferentes com sua geometria. São diferentes com sua geometria. E para ela ter isso daí, para uma molécula ter isso daí, ela precisa ter o quê? Ela precisa ter. Vou colocar aqui, ó. Precisa de um carbono assimétrico. Opa! Assimétrico. Que lindo esse assimétrico escrito, muito bonito. Uma bela caligrafia aí. Tá? Então, são moléculas que possuem aí essa questão de geometria diferente. Por que que é importante, gente, saber a geometria da molécula? É assim, ó, né? Você tem lá uma enzima que vai ser uma fechadurinha para uma molécula, tá? Aí nessa molécula, vamos supor que aqui, ó, em cima vai encaixar um OH e aqui embaixo vai encaixar um NH2. Tá? Tem um carbono aqui, um hidrogênio aqui e o restante da molécula lá. É desse jeito. Em cima encaixa o OH, embaixo encaixa o NH2 na sua enzima. Aqui é uma enzima. Aí, quando você vê a molécula lá, ela tem os. Me... Opa, deixa eu desenhar a enzima de novo. Quando você tem a enzima lá, ó, se você tiver o outro isômero, não precisa nem desenhar essa enzima feia, não. Se você tiver um isômero que ele vai ficar com NH2 em cima, o carbono e o OH embaixo, e o OH embaixo, e o restante da molécula. Ela vai encaixar aqui? Não, por quê? Porque esse NH2 está em cima.
Ah, mas você vai girar a molécula. Mas quando você gira a molécula, esse hidrogênio aqui, ele vai passar para o lado de lá. É porque quando a gente vê assim em 2D, dá a impressão que é só girar, que fica igual. Mas quando você gira, não consegue. Isso daqui a gente consegue muito ver com modelinho molecular. Qualquer coisa a gente coloca lá para vocês. Mas acreditem, quando o carbono tem quatro ligantes, não adianta, não adianta girar. Tá? Não adianta girar. É a mesma coisa que você, sei lá, achar que tomar um comprimido de cabeça para baixo vai ter um efeito diferente. Não adianta. Tá? E por isso que geometria é importante aí, porque o nosso corpo tem muitas enzimas que reconhecem aí, ó, substâncias que têm alguma característica dessa, tem que encaixar em cima, embaixo, com grupos funcionais específicos aí. E um fato curioso é que a maioria das moléculas que o nosso organismo reconhece, que a natureza reconhece, são moléculas do tipo R. Isso daí a gente aprende lá na bioquímica. A natureza é como se a natureza fosse destra, não fosse canhota. Muito louco isso, né? Não sei por que também. Claro, existem algumas moléculas que são S, que é outro tipo de isômero lá, mas a maioria na natureza vão ser moléculas do tipo R lá. Tudo bem? Deixa eu só botar o chat aqui, porque às vezes o chat fecha sozinho e quando eu minimizo a janela ele não aparece. Vamos para a próxima. Por enquanto tá de boa, esses exercícios eram fáceis, hein? Aí aqui, ó, o último exercício. Eu acho que é o último, né? Desenhar a cloroquina. Notem que ela está desenhada aí com esses CH2. CH2 três vezes, CH2 cinco vezes, desenhar essa estrutura sem esse tipo de representação. Aí, ó, sem esse tipo. A ideia é não olhar antes. Então, vamos lá, né? Só para desenhar aqui, ó. Tá selecionado ali, deixa eu. Então, a cloroquina, ela tem esse anelzinho de seis aqui. Ele é um anel aromático, tem um cloro. Tem outro anel aqui com nitrogênio aqui. A gente viu que ela é do grupo das quinolinas. Isso daqui então é uma quinolina. Eu vou perguntar depois, às vezes, vou perguntar para o Chapa a questão da cloroquina. Por que que aquelas mudanças? Às vezes ele deve saber. Ou então vocês podem perguntar também. Aqui, CH3. Aqui o hidrogênio, aqui que vem o Paranauê, né? Aqui que é a história, ó. CH2 três vezes, então você tem que fazer só aqui, ó. CH2, CH2, CH2. Aí vai vir o nitrogênio e vem C2H5 duas vezes. Então aqui, ó. Aqui sim, aquele desenho certo, ó. CH2, CH3. CH2, CH3. Por quê? Porque é C2H5. 1, 2, 2 com 3, 5. C2H5, C2H5, duas vezes. Tá? E CH3, três vezes lá. Tudo bem? Aqui, ó. Aqui o autor, e aí ele coloca o nitrogênio sem nenhum hidrogênio lá. Né? Naquele exemplo primeiro que a gente viu lá. Parece que faltou um nitrogêniozinho lá, um hidrogêniozinho no nitrogênio deles. Mas era só para fazer isso daí mesmo, vocês colocarem aqui. Lembra também, gente, ó, um ponto importante aí. Lembra que quando a gente desenha assim, quer dizer o quê? Quer dizer que tá assim, ó, CH2, CH2, pelo amor de Nosso Senhor Jesus Cristo, hein? E CH2. Vem o nitrogênio, papapá para lá. E aqui, papapá também. Tá? CH2, esse CH2 está aqui, ó. Não acha que tem carbono ligado com hidrogênio. Não acha que está acontecendo isso aqui, não. Ó. Também já vi isso aqui em prova, ó. Tá? Carbono e hidrogênio fazendo duas ligações. Hidrogênio não faz duas ligações, pelo amor de Deus. Não. Horrível, não faz. Apaga isso da cabeça de vocês. Fechou? Eu acho que de exercícios que eu passei eram só esse, né?
Terceira parte, vamos ver se acertou. Aí era para ver se acertou, ficou certo, ficou bonitinho lá, né? Mesma coisa, ó. Deixa eu pegar a molequinha aqui. Eu tô falando a mesma coisa, olhando a molécula aqui e não colocando para vocês. Aí, ó. O CH2 que a gente tinha falado aqui, CH2, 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 CH2 aqui, CH3, CH2 aqui, CH3. Lá em cima, o nitrogênio com H, o carbono aqui com CH3, que é esse aqui, ó. Esse carbono aqui é esse aqui. Onde ele está ligado com CH3. Precisa aparecer esse hidrogênio aqui? Não, esse hidrogênio aqui ele fica escondido. Bem como esses outros aqui, né? Não tem nenhuma representação aqui, ó. Pode ver que não precisa aparecer. Essas representações aí eu vou acreditar que vocês já estão velhos de saber, até porque vocês estão fazendo matéria com Chiapa. E ele deve colocar só artigo que já tem as moléculas desenhadas assim, tá? Isso daqui, ó. É o normal que as pessoas desenham. Então já tem que ver isso daqui e bater o olho e reconhecer a molécula. Fechou? O exercício então era esse. Pode desenhar e tirar foto e colocar em salvar em PDF e mandar, que já conta como um ponto não, né? Já conta como ponto de trabalho aí. Ponto de trabalho. E já fica corrigido. Fechou, pessoas? Alguma dúvida? Alguma sugestão? Ficou muito bom pelo Google Meet. Obrigado por vocês insistirem para eu ver por aqui. É sempre bom saber aprender essas coisas diferentes aí. Só tem esse que tem, professor. Eu acho que só, Rose. Depois a gente dá uma olhadinha. Se tiver outro, a gente faz a correção na próxima aula lá também. Mas eu acredito que é só esse mesmo. Tá tomando seus remédios lá de negócio? É isso aí. Parou de passar mal? Deixa eu descer aqui. Boa. Yasmin, fofa. Cadê Yasmin? Yasmin é a filha de quem? Olha aí a vantagem, né, JP, de estudar em casa, né? Ah, é a filha da Michelle, que bonitinha. Gente, é isso então. Eu vou ver agora como que eu faço para postar. Eu acho que vai ficar meio pesado para postar lá, mas eu deixo a noite dando um upload e fechou. Tranquilaço, de boa demais. Só isso, 10 e 9 e meia já. Foi bom ter adiantado que aí já acabou a aula, pelo menos no sentido de podemos ir ver Bruno e Marrone, então. Até a próxima, muito obrigado. Muitas pessoas assistiram. Fala para quem não assistiu para procurar no YouTube que eu vou dar o upload lá da aula inteira, tá bom? Tchau, Nécia, tchau, Marcela, tchau, Michele. Quem mais está aí? Obrigado pelo feriado, domingo é Páscoa, boa Páscoa para vocês. Fiquem em casa. E that's it, fechou. Deixa eu ver como é que para a gravação aqui agora. Aí vai lá e joga fora a apresentação, a gravação. Interromper a gravação.